Nossa 33ª leitura coletiva, Texto Território, será sobre Jorge de Lima. Jorge de Lima, autor paraibano, é o poeta que escreveu Invenção de Orfeu, um poema longo, épico, que tem uma de suas fundamentais formulações, uma sonoridade impressionante. Ouçam-no em nossas vozes coletivas. Um barão assinalado, sem brasão, sem gume e fama, cumpre apenas o seu fado, amar, louvar sua dama. Dia e noite navegar, que é de Aquém e de Alemar, a ilha que busca e amor que ama. Nobre apenas de memórias, vai lembrando de seus dias, dias que são histórias, histórias que são porfias. De passados e futuros, naufrágios e outros apuros, descobertas e alegrias. Alegrias descobertas ou mesmo achadas lá vão, a todas as naus alertas de vaia mastreação, mastros que apoiam caminhos a países de outros vinhos, esta é a ébria embarcação. Barão ébrio, mas barão, de manchas condecorado, entre o mar, o céu e o chão. Fala sem ser escutado a peixes, homens e aves, bocas e bicos com chaves, e ele sem chaves na mão. A ilha ninguém achou, porque todos o sabíamos, mesmo nos olhos havia uma clara geografia. Mesmo nesse fim de mar, qualquer ilha se encontrava, mesmo sem mar e sem fim, mesmo sem terra e sem mim, mesmo sem naus e sem rumos, mesmo sem vagas e areias, há sempre um copo de mar para um homem navegar. Nem achada e nem não vista, nem descrita, nem viagem, há aventuras de partidas, porém nunca acontecidas. Chegados, nunca chegamos, eu e a ilha movediça, móvel terra, céu incerto, mundo jamais descoberto, indícios de canibais, sinais de céus e sargaços. Aqui um mundo escondido geme num búzio perdido. Rosa de ventos na testa, maré rasa, aljofre, pérolas, domingos de pascuelas e esse veleiro sem velas. Afinal, ilha de praias, quereis outros achamentos, além dessas ventanias tão tristes, tão alegrias? Vós sabeis onde estão as latitudes, longitudes, limites, tordesilhas e as fronteiras fechadas para as ilhas. Mas além dessas firmes certitudes, há o túnel que Virgílio descobriu e onde o ódio torcicola as criaturas. Suor e pranto correndo num só rio, e há as bocas sagitais, corolas duras, os lábios quais dois calos, e as ilhargas como as asas dos pássaros convulsos, patas unguedas, breves mas amargas, agarradas a si, de si expulsas pelo tubo das ventas que tremeu um bramido tão fundo, tão danado, que o próprio ódio desencarcerado zigue-zagueou do inferno que o ferveu. Não esqueçais, escribas, os somenos, as geografias pobres, os nordestes vagos, os setentriões desabitados e essas flores pétreas antilhanas. Há nesses mapas números pequenos, uns tempos esbraseados para pestes e muitos ossos, tíbios chamuscados, faces perdidas, formas inumanas. Não esqueçais, escribas, ir contando nas cartas o que está aparente, ao lado das invenções em seu fictício arranjo. E os pequenos orgulhos, sempre quando quereis fugir ao mundo persignado, ó impenitente e despenhado arcanjo.
A garupa da vaca era palustre e bela. Uma penugem havia em seu queixo formoso, e na fronte lunada, onde ardia uma estrela, que do fundo do sonho eu às vezes esposo. E confunde-se à noite a outra imagem, daquela que amo, me amamentou e jaz no último pouso. Escuto-lhe o mugido, era o meu acalanto, e seu olhar tão doce ainda sinto no meu. O seio e o ubre natais irrigam-me em seus veios. Confundo-os nessa ganga informe que é meu canto. Semblante e leite, a vaca e a mulher que me deu o leite e a suavidade, a manar dos seus seios. Éguas vieram à tarde, perseguidas, depositaram bostas sobre as vides. Logo após, borboletas vespertinas, gordas e veludosas, como urtigas, sugar vieram o esterco fumegante. Se as visseis, vós diríeis que o composto de asas e dos restos eram flores. Porque parecem sexos. Nesse instante, os mais belos centauros do alto empírio, pelas pétalas desceram atraídos. E agora, debruçados, formam círculos, depois as beijam, como beijam lírios. Qualquer que seja a chuva desses campos, devemos esperar pelos estios. E ao chegar os serões e os fiéis enganos, amar os sonhos que restarem frios. Porém, se não surgir o que sonhamos, e os ninhos imortais forem vazios, há de haver pelo menos por ali os pássaros que nós idealizamos. Feliz de quem com cânticos se escondem e julga tê-los em seus próprios bicos, e ao bico alheio em cânticos responde. E vendo em torno as mais terríveis cenas, possa mirar-se as asas depenadas e contentar-se com as secretas penas. Tu queres ilha, déspite das coisas, das excrescências, tira de teus olhos as vidraças e os véus, sapatos de teus pés e roupas, calos, botões e também as faces que se colam à tua e os braços alheios que te abraçam e os pés que querem ir por ti e as moças que querem te esposar e os ais, não ouças, que querem te carpir e os cantos que querem te consolar e tantos guias que querem te perder e as ventanias que não dormem, que batem alta noite, tristes em tua porta se ressonas, pois nem o vento, nada te abandona. É preciso falar-se das criaturas, verdadeiras criaturas animadas, das vivências totais, arbítrio e tudo, alma, corpo funesto, e essa imortal perpetuidade além, Deus nas alturas, nomes de terra e nomes eternados, anjos, demônios, sonhos acordados, e as profecias, fúrias, posses, tudo que um poema pode ter, esse clamor, essa indefinição, esses apelos, sonho de rei Nabucodonosor, que depois de refeito e decifrado é a condição do bicho, carne, pelos e sangue breve do homem desgraçado. Tudo é lícito aqui nessa Sumatra, lícito desmontar-te-lhes teus seios, e neles pôr teus olhos, renegados, desacertando a glória que Deus fez. E depois destruir-te-lhes, inata, carne subterfugida e doces veias, restituindo-se à noite, desgarrada, nos vastios submersos do teu leito. E adorar-te, anjo meu, reproduzido, biografado dos anjos parricidas, sem sentido de lógicas estrofes, pois meu grito danado é o mesmo grito, encerrando no ventre dos ouvidos, repercutindo pelos céus que sofres. Hoje há uma mulher nesse sol posto, ora não, ora meiga,
ora alvadia. Ontem, revendo-a, muda-se o meu rosto assustado em cegueira, que não via. Certa vez a revi, em fim do agosto. Não era o mesmo canto que eu ouvia. O seu pranto expirava um outro gosto, retinia o seu bronze outra alegria. Tendo vindo do céu chuvas antigas, essa ofélia dos ares semeou-se, houve joio e houve trigo sobre o humo. E a semente do joio nasceu triga, e uma parte do trigo transformou-se em sombra, ou coisa menos do que fumo. Os jovens mortos tocam campainhas de chumbo azul, os olhos descorados, o espaço sobre as frontes e o céu fímbrio, com uma Vênus brilhando, soledade. A madeira das mãos começa a arder, a sombra quebradiça, resignadas verbenas sobre os buços, lábios últimos, como beijos parados em rosáceas. Sem os ventos florais que vinham ontem, plangendo sob as relvas, sob as chuvas, sob as raízes sem os ventos soltos. Sem os ventos florais que vinham ontem, viajá-los pelos veleiros de altos lumes, hoje apagados nessa lauda de hortos. Estavas linda, Inês, posta em repouso, mas aparentemente bela, Inês, pois de teus olhos lindos já não ouso fitar o torvelinho que não vês, o suceder dos rostos cobiçoso, passando sem descanso sob a tez, que eram tudo memórias fugidias, máscaras sotopostas que não vias. Tu, só tu, por amor e glória crua, não saber o que a face traduzias. Estavas, linda Inês, aos olhos nua, transparente no leito em que jazias. Que a mente costumeira não conclua, nem conclua da sombra que fazias, pois Inês em repouso é movimento. Nada em Inês é inanimado e lento. As fontes dulcerosas desta ilha promanam da rainha viva morta, o punhal que feriu a doce Tília, de que fez a atra brisa santa porta, e em cujos ramos suave porta, e em cujos ramos suave se enrodilha, e segredos de amor ao seu transporta. Não há na vida amor que em vão termine, nem vão esquecimento que o destine. Não podendo em sossego Inês estar, foi preciso mudá-la desta lida, tão inconstante liada mar e mar. Descansa a doce Inês na sombra ardida, vem alta noite um rei peninsular, amá-la em sua última guarida. Pois que matar de amor bem que se mata, para se amar depois a morte abstrata. Semelhante amor qual esse rei ouve a Dona Inês não é achado em vão. É preciso louvá-lo e que se louve o amor que além da morte é duração. Ó, dorida paixão, acalma-te, ouve. Fui buscá-la alta noite em seu caixão. Roubou a negra paz minha viuvez. Pagens, vive de novo, a sempre Inês. Para que não finde a eterna lida e tudo para sempre se renove nessa constante musa foragida entre Andrômedas e Órion os alas move. Sua trajetória é tão reída que a multidão celícula comove. Vai ser constelação de um mundo novo, esperança maior de eterno povo. Ó paz, ó fim, ó mundo iluminado, descansa doce névoa mensageira. Teu rosto primogênito gelado, pólen misterioso te empoeira. Calendário de lumes começado, dormida potestade de luz primeira. Eras ontem rainha, hoje és ritual. Que destino de gente supra-real. Estavas, linda Inês, posta em sossego para sempre no mundo sideral. Baila tudo em redor do teu ofego, tudo no atlas celeste era teu grau. Tudo deixaste, ó amor, ó engano cego, que viver neste mundo acidental e morrer pelo amor ainda é certeza, de jamais parecer musa ou princesa. Estavas linda, Inês, repercutida nesse mar, nessa estátua, nesse poema.
e tão justa e tão plena coincidida, que eras a alma da vida curta e extrema, quando se esvai na terra a curta vida. Tu te refluis na vaga desse tema, eterna vaga, vaga em movimento, agitada e tranquila como o vento. Inês da terra, Inês do céu, Inês pronunciada dos anjos, lume e rota, apenas obtenção, logo viuvez. Depois noviciaria, antes remota, agora sombra, iluminada tez. Ontem forma palpável, hoje ignota, mas sempre linda Inês. Paz, desapego, porta da vida para os sem sossego. É a bela natureza com seus ouros, relembranças incertas, noviciados, fagotes bifurcados e barrocos. Querei pleonasmos, grandes beija-flores, tereis de pré-memórias e pecados, tereis dessas palavras, mas não loucas. Mas contrassensos soltos vos são dados, filhos de ventanias, verdadeiros, idas e vindas, filhos de outros filhos. Só vejo referências a sigilos, que o mais é necessário esclarecer em meio aos sedimentos desse breu. E é preciso dar fomes a esses trigos, ensinar os casuais a acontecer, cantar de cantos como um novo Orfeu. Caída a noite, o mar se esvai, aquele monte desaba e cai silenciosamente. Bronzes diluídos já não são vozes, seres na estrada nem são fantasmas, aves nos ramos indesistentes. Tranças noturnas mais que impalpáveis, gatos, nem os pés no ar, nem os silêncios. O sono está e um homem dorme. Numas noites chegam à janela, e as mandíbulas do ar tanto nos roem, que os leitos rotos logo deliquecem, com os nossos corpos complacentemente. Certos dias, olhamos o sol claro, e a boca iante das cores nos devora, carnes e sangues, poeiras de costelas, que ficaram inúteis, sem matéria. Essas bocas nos sugam noite e dia, vigiando dia e noite nossas vidas. Um minuto no espaço, menos que ai de levar soluçado nos silêncios, ou cal de fome longa, revelada na noite igual ao dia, de tão duplas. Alegria achareis neste meu poema, como um poema ilícito, como um corpo casual ou vão, como a memória dura e assídula, como um homem se conhece respirando, ou como quando se entristece sem causa, ou se doendo, ou se lavando sempre, ou comparando-se às dimensões das coisas relativas. Ou como sente os membros de seu ser, transmitidos e opacos, e os avós responsabilizando-se presentes. São alegrias rápidas, lugares reencontrados, países, becos, passos, sob as chuvas que não vos molharão.